Sorria, você está na Bahia FM, muito boa noite, sejam bem-vindos ao nosso Atitude. Tô chegando nesse sabadão para dizer que hoje o Atitude tá do jeito que a gente gosta, viu? Hoje é dia de quebrar e amassar. Você que tá olhando lá pro YouTube, o meu braço não é muito malhadão não, mas hoje tem um negócio de um grandão, um swing do grandão, tá onde disse que eles vieram da Cidade Baixa, e vai quebrar tudo aqui na Bahia FM. Porque no quadro Som do Gueto, tô falando de nada mais, nada menos que swing do grandão. Será que ele vai cair no desafio do Pedrinho hoje? Será que ele vai quebrar e amassar? Bora ver, viu? E no quadro Que Resenha, para contar um pouco da sua história, para fazer a gente dar muita risada, tô falando de João Dias. Então já viu que o programa hoje tá uma delícia, né? Tem swing do grandão, tem João Dias, tem Que Resenha, tem som do gueto e tem muita quebradeira. Mas Pedro, deixa de conversa, sábado começou, eu quero quebrar e amassar, bora pro palco? No palco da Atitude, swing do grandão! Vem, formiga! Essa mais pra aqueles caras que não sabem meter dança. Ele bota a nega na frente e fica só roçando, baby. Fica de quatro olhando pra ele, fala. Vai! Fica de quatro olhando pra mim, coração. Vai! Fica de quatro olhando pra mim, vai! Vai! Fica de quatro olhando pra mim, vai! Eu fico atrás só roçando. Dá uma roçada. Eu fico atrás só roçando. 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 Fico só roçando. Vai, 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 vai. Eu disse dá uma roçadinha. Dá uma roçadinha. Dá uma roçadinha. Só roçando. Eu fico atrás. Eu fico atrás. Eu fico atrás. Viola, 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 viola. Oi. Fica de quatro olhando pra ele, vai, vai. Essa vai pra aqueles caras que não sabem meter dança. Mas ele sabe dar aquela roçadinha, né, velho? Roça, roça. Dá uma raçadinha, ei, dá uma raçadinha. Fica de quatro olhando pra mim, bebê. Fica de quatro olhando pra mim, vai. Eu fico atrás, só raçando. Só raçando, só raçando. Só raçando. Eu fico atrás, só raçando. Eu fico atrás, só raçando. Fico só raçando, vai, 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 vai. Eu fico atrás, só raçando. Eu fico atrás. Eu fico atrás, só roçando. Eu fico atrás, só roçando. Eu fico atrás, só roçando. Viola, viola, viola. Fernanda, deixa, pô. Eu Gabriela, deixo. Deixa. Eu deixo. Deixa, eu deixa. Deixo. Deixa eu roçar em você. Eu deixa, deixa. Vai, deixa eu roçar em você. Eu fico atrás, só roçando. Fico só roçando. Fico só roçando. Vai, eu fico atrás, só roçando. Fico só roçando. Fico só roçando. Vai, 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 vai. Eu fico atrás, roça, roça. Roça, eu fico atrás, só roçando. Fico só roçando. Fico só roçando. Viola, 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 viola. Oi. Dá uma roçadinha, filho. Arraçadinha. Dá uma roçadinha. De quatro olhando pra mim, coração. Fica de quatro olhando pra mim, velho. Fica de quatro olhando pra mim. Fica de quatro olhando pra mim. Vai, vai, vai. Eu fico atrás só roçando. Dá uma roçadinha. Roça, roça. Eu fico atrás só roçando. Fico só roçando. Fico só roçando. Vai, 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 vai. Eu fico atrás só roçando. Viola, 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 viola. Isso, coração. Swing do grandão. Meu, deixa, deixa. Deixa eu lançar em você. Eu deixa, deixa. Eu deixa eu lançar em você. Deixa. Vai, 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 vai. Eu fico atrás, só roçando. Fico só roçando. Fico só roçando. Vai, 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 vai. Eu fico atrás, só roçando. Ei, meu. Só na roçadinha, Pio, só na roçadinha. Eu fico atrás, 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 eu fico atrás. Tiro tchá! É o grandão, cabeça. Oi, é o grandão, boa noite. Boa noite. Bem, grandão, boa noite, senhor grandão. Boa noite. Uda cantou, né? Uda cantou. O Dadá, por que o Dadá? Vem pra cá, vou virar pra essa câmera. Não é grandão, vou ter que ficar olhando pra cima. Vem pra cá, menino, do meu lado. Tá nervoso, é? Tá no meu lado? Não, tô tranquilo. Ah, fica nervoso não, viu? Deixa eu me corrigir que Itaoni botou aqui no roteiro Cidade Baixa, mas não é Cidade Baixa, são da onde?
Dom Avelar, Jardim Esperança. Catadinho, né? É, Paripe. Catadinho. Estrada Velha. Estrada Velha. Menina que me passou ali. São Marcos. Cada bairro é assim, ó. É. Como é que foi pra montar essa galera, juntar essa galera toda, bicho? Todo mundo da infância aí, menos Bim e Pica-Pau. Mas o resto aí, todo mundo... Aí só você cresceu, né? Ninguém só eu cresci. Só você cresceu. E o Congueiro ali cresceu também. Eu reduzi. Pode do meu tamanho. Também. É do mesmo tamanho, seu irmão, é? Formiga também ali. Levanta aí, Formiga. Como é o nome? Formiga. O nome por dele? Que é Formiga? Uma longa história. Daqui a pouco você vai me contar essa ele disse história. Como devagar, pio. Aí chamaram ele de Formiga por causa disso, que ele gosta de comer devagarzinho. Eu falo aqui, câmera, que eu fiquei nervoso agora, eu não posso. Não posso responder essas coisas. Gente, lembrando que a gente está ao vivo na Bahia FM, Bahia FM Sul, lá no canal do YouTube também. Corre para poder conferir como é que está o programa de hoje. Meu filho, me conta de onde tudo começou na sua vida, por que virar cantor, qual foi o seu primeiro projeto? Primeiro projeto foi Nego Bom, assim, com a referência legal, foi Nego Bom. Mas antes era um Mascarado o nome da banda. Por que Mascarado? Aquela banda lá de bairro, né, que a gente de amiguinhos, né? Amigo, para conhecer. Porque... E aí depois fui pra Nego Bom, depois passei pela Bruxa também um pouquinho. Oh. Né? Eu sou seu queimadinho. Então venha me chupar. Aí é da época que eu era pequenininho, que eu dançava em grupo de dança essa música aí. Você cantava, velho? Cantava. Menino, rola uma palinha dela? Rola, sem sair, eu gosto assim, ao vivo. Eu sou seu queimadinho. Então venha me chupar, venha me chupar. Programa com a música, que eu quero que você me ensine a procedência dessa música, pra gente já bater na cabeça das pessoas que estão em casa. De quem é essa composição? Minha, de Fafá da Viola. O que foi que aconteceu? Porque sempre quando tem algum compositor, é alguma história que aconteceu com eles. É o show. Opa. O show, a gente vendo a galera dançando lá embaixo. Aí o cara botou a mulher na frente, como ele não sabia dançar, né? Só ficou paradão e a mulher só roçando. Você sabe dançar, não, é? O cara todo duro, eu não sei, não vou mentir. Eu boto... Vai aprender hoje. O meu negócio é bota a menina na frente e fico só roçando. Só roçando. A gente que não sabe meter dança, a gente só roça, pelo. Ah, tá. Quem não sabe meter dança, roça. Eu não sei dançar e fico enrolando também, só roçando. Não, você mete dança. Eu acompanho aqui. Pare com você isso. Você acaba com tudo, esqueça. Devagar pra eu aprender a letra. Vai. Depois você mete no aveiro, vá. Devagarzinho. Vamos lá, Fumiga. O que é? Bem lentinho. Bem lentinho. Fica de quatro olhando pra mim, bebê. Vai. Fica de quatro empina. Ah. Fica de quatro olhando pra mim, coração. Vai, fica de quatro olhando pra mim. Vai. Eu fico atrás só lançando. Essa música é para aqueles caras que não, os caras não sabem meter que dança. Que tira a miséria vão, aí as meninas tá lá mexendo, aí ele tá só exatamente, roçando. Ele só fica roçando. Oh. Eu fui o único cantor de pagode que tô fazendo uma música pros caras que não sabem dançar. Você lembrou, tá valorizando tô as valorizando que não aqueles caras que não sabem, porque quem já sabe, tá bem na parada. Não, mete a quebradeira, o cara né? Mete a quebradeira. Aí o cara que não sabe, só fica só roçando. É só se balançar atrás dela. Mas você gosta muito de roçar? Adoro. Misericórdia. Uma olha. Depois das bandas, quando você entrou no Swing do Grandão, qual foi assim, a primeira música que você trabalhou forte? Que a gente trabalhou forte. Ah. Na época do Arrumadinho no samba. Como né? É isso? Me conte aí. Pra sentar direito, tem que fazer gostoso. Uai. Daquele jeito. Pra sentar direito, tem que fazer gostoso. Daquele jeito. Pra sentar direito. Alô, Arrumadinho no samba, alô, Estrada Velha. Um abraço pra vocês. Senta direito, senta. Senta direito.
depois de sentar direito, foi pra roçadinha ou teve alguma coisa antes? Olhando pra bunda. Aí sentou direito e olhou pra bunda. Olhou pra bunda. Como é que olha Porque pra bunda? Porque toda mulher, quando ela passa, a primeira coisa que ela faz é olhar pra bunda. Se ela achar um carro, né? O se ela achar um carro. Pra ver se tá arrumadinha, né? Exato. Tem um carro parado, ela, ó. Na academia também. Na academia também, aquele espelho, olha pra bunda e fala, ah, vou fazer. Eles são especialistas, viu? Exatamente. A gente é especialista em tudo. A gente fica só olhando. Só observando. A gente observa tudo. Vai, passa como nada. É que olha pra bunda? Eu vou pedir e você vai ter que fazer. No meu comando você vai me obedecer. O passo é fácil e não tem errada não. Olhe pra bunda e pine seu popozão. Olhando pra bunda. Imagine você que está em casa. Vamos fazer aquela sequência de três para todo mundo que está em casa quebrar e amassar? Vamos nessa? Bora! Siga de grandão no palco da atitude! O pai tá on, roteando, o trem mais caro do ano. Mete ficha na favela, vou colocando, ela vai gostando. Lacoste vale nada, o sonho que ela sempre quis. Vou, igual McLanche feliz. Precisa ver aí, é, acaba com tudo nos nossos shows aí. Esse é um dos diferenciais da nossa banda, né? É. Máximo. Tem back, mas tem a back. Máximo respeito. A galera fica perguntando pelas back. Cadê?
É, cadê? Onde é que tá? Aí, fala assim, cadê a gostosa que tá fazendo essa voz? Aí fica fica o mistério, opa aí, fica o mistério no ar. Vai, meu filho, mais uma. Vamos nessa. É o grandão, velho. Essa é boa, é pra bater nas coisas, velho. Isso, gente, produções, coração. Ah. Ela tá de baratinho pra cima de mim. Tá louquinha pra me dar, mas não tá sabendo pedir. Comentou com umas amigas que eu sou marrentinho. Mas em casa ela se toca, pô. Se arruma, me espere e vem chegando. Que o grandão a gente soca até você beber. Oi, vai tomar sacada forte do seu barretinho. Toma sacada forte do seu preto barretinho, velho. Toma do seu preto, bebê. Toma, vai. Toma sacada forte. Do seu preto barretinho, coração. Fala, maestro, fala. Sacada forte do seu marretinho. Vai tomar sacada forte do seu preto marretinho, velho. Vai, amor, não para. Vai. Sacada forte, sacada forte, sacada forte, sacada forte, sacada forte, sacada forte. Vai tomar sacada forte. Solinho. Alô, Dom Velá, Pirajá. 7 de abril, tamo junto sempre. Nova Brasília. Alô, São Marco, Pau da Lima, tamo junto. Aê. Fala, Vanca. Vem. Ela tá de baratinho pra cima de mim. Tá louquinha pra me dar, mas não tá sabendo pedir. Comentou com as amigas se eu sou marrentinho. Mas em casa ela se toca, pô. Oi, se arruma, me espera, eu tô chegando. Que o grandão, bebê. Socada forte. Vai, amor. Socada forte. Vai, amor. As coisas todas pra frente, bebê. Do seu marrentinho, vai tomar socada forte. Do seu preto marrentinho, bebê. Vai tomar do preto, coração. Vai, maestro, fala. Vinho da saca, toda em mim. Vinho da... Toma sacada forte do seu barretinho. Vai tomar sacada forte do seu preto, barretinho, coração. Do seu preto. Vai comigo, vai. Sacada forte. Socada forte do seu barretinho. Vai tomar socada forte do seu preto barretinho, coração. É o grandão, bebê. Vai tomar socada forte. Socada forte. Gostoso. Alô, Piripiri, alô, Caribe. Tamo junto. Vai tomar socada forte do seu preto barretinho. Vai tomar socada forte, véi. É o grandão, cabeça. Grandão, me conte, quem é sua referência hoje musical? Léo Santana, Xande. Eu tinha que perguntar isso, né? É, Márcio Vito. Por que Léo Santana? Por que Xande? Por que Márcio Vito? Todos eles vieram de baixo. Sim. E todo mundo que vem de baixo, a gente tem que ter uma referência para correr atrás ali, seguir aquele caminho ali. Todos eles não eram ninguém, hoje é referência para todos nós. Maravilhosos. Já tiveram contato, já teve contato com ele? Alguma coisa assim? Não. Ainda nunca não. Vamos agilizar isso aí, BF. Mas gostaria muito, claro. Já é um passo aqui, né? Já é um passo. Inclusive, todos eles ouvem uma atitude, ouvem a BF. Tá vendo então, aí? Um abraço para vocês, Léo Santana, são referência. A gente teve a oportunidade de encontrar o Léo Santana, ele falou uma coisa muito bacana para mim, referente ao Atitude, né? A importância do programa que dá esse espaço às bandas que estão começando, que ele não teve tanto espaço quando ele começou. E a gente fica feliz em saber que isso é uma porta para outros artistas, principalmente das comunidades. Que a ideia do Atitude é essa, é trazer a galera que vem de comunidade, mesmo cada um de um bairro, juntando, fazendo seu swing, porque tem espaço para todo mundo. Dá para todo mundo mostrar seu trabalho. Exatamente. E dá para todo mundo fazer uma parada em conjunto também, né?
bom do pagode é isso. O pagode está crescendo a cada dia mais, muitos artistas surgindo, que bom. E que a gente possa revelar mais e mais artistas, né? Não isso. Produção da Atitude. Eu e desde já a gente agradece também. Exato. A você por esse espaço, né? Toda a família do Atitude. Ah, você já é da casa, viu? É, muito obrigado. Pode de verdade. Pode vir mais vezes e traga Beck mais vezes. Deus abençoe. Aqui tá comigo sempre, né? Pode, traga os meninos aqui. Gente... Aga... todo mundo. Aqui é assim, ó. Vem uma vez, volta mais vezes. Aí sim. Aí a gente... Aí que é bom. Ó, eu tô com um convidado ali, que daqui a pouco eu vou bater um papo com ele, mas eu queria logo fazer um desafio. Eu quero saber se ele sabe dançar. Porque ele é ótimo de fazer piada, ótimo de fazer comédia. Jefferson me contou várias coisas dele, mas eu quero saber se ele dança. Deve saber meter dança. Será? Claro. Vem cá, João. Vem cá, João Dias. Vem cá. Vem cá. Vem cá. Vem cá. Ó, você consegue fazer um negócio assim com ele? Uma se voz, ele vai meter uma voz. Cante uma música. Uma música. Não, vamos ver o que aquele primeiro vai fazer. Aí depois você. Se ele for fazer um stand-up, alguma coisa, você já. Vá. Bora ver se sai alguma coisa. Pra cá primeiro. Boa noite, João. Tudo bem? Como é que você tá? Boa noite, tudo na paz. E aí, rapaziada? Rola alguma coisa com a Beck aqui? Peraí, a pessoa comprometida, certo? Não! Fecha os olhos, viu? Tá, não tá ao vivo. Ela já fechou. Vira aí pra lá. Virou. Pronto, vai passar. Gostoso, gostoso. Ai, pai, para. João, você quebra. E amassa. Rapaz, acho que sai alguma coisinha. Sai alguma coisinha? Sai. Vai sair. Mente uma viola. Descarada. Vou vir até aqui pra trás agora. João Dias no palco da Atitude. No swing do Grandão. Vai, João, seu gostoso. João quebra! Ó. Fazer logo o desafio, vou fazer com o João, aí eu faço com o Grandão. Sabe fazer quadradinho? Rapaz, não sei não, velho. Você vai aprender agora. Você é bom de ouvir assim as coisas? Você vai trabalhar com a mente e deixa o seu corpo... Certo? Leve. Pronto. Perna. Quebra perna. Direita. Quebra direita. Pra frente. Prende a bunda. Quebra a esquerda. Solta a bunda. Prendeu? Rapaz. Fácil, né? Quebra a direita. Prende a bunda. Quebra a esquerda. Solta a bunda. Aprendeu? Fácil pra fazer quadradinho. É mais difícil do que na viola agora. Na viola. Na viola pra você ouvir e seguir o negócio. Na viola. Devagar, menino. Você é nervoso, viu? E sensualizando. Quebra direita, frente e bunda. Quebra esquerda, solta a bunda. Quebra direita, frente e bunda. Vocês estão assistindo a paz. Aprendeu? E aí, Beck? Na teoria. Ai, se não aprovou, eu aprovo. Inferno, viu? João, obrigado, viu, João? Daqui a pouco a gente bate um papo. Daqui a pouco viu? Eu tô aí, valeu, tamo rapaziada. Junto. Vem cá, você agora. Vem. Imagine, Fabiano. Bora. Desse tamanho, fazendo quadradinho. Quadradinho, rapaz. Você entendeu como é que faz o negócio? Quem não sabe, é só ir na onda da voz. E aí você deixa a voz trabalhar o seu corpo. Quebra a direita. Prende bunda. Prende, viado, pra dentro. Isso. Calma, devagar, não precisa ser tudo, não. Vê se não foi. É que eu já vou. Já vendo roçando. Eu sou pra frente. Pronto, agora quebra a esquerda, solta a bunda. Quebra a direita, prende bunda. Quebra a esquerda, solta a bunda. Bem didático. Dá? Deu? Agora no swing. É? Pera aí que a gente vai chamar ele. Agora vem na viola, descaradinho. Bora. Preste atenção na voz e deixe seu corpo soltar, tá bom? Bora, vá. Quebra direita, prende bunda. Quebra esquerda, solta a bunda. Quebra direita, prende bunda. Quebra esquerda, solta a bunda. Quebra direita, prende bunda. Quebra esquerda, solta. Quebrado, vai, quebrado. Quebra direita, prende bunda. Quebra esquerda, solta a bunda. Quebra direita, prende bunda. Rapaz,
Ele canta muito. Dá? Ele canta muito. É melhor cantar. melhor cantar do que meter um arranjo. Aí você quer desafiar alguém da sua banda? Quero Formiga, que ele já tava fazendo aqui. E quem vai tocar a bateria? Venha. Vai, Lucas, em cima da bateria. Eu vou tocar aqui, Formiga. Vem a Formiga. O cara vai. Que come devagarzinho. Não, ele disse que come devagarzinho. Pode comer pelas pontas. Pelas pontas. Entendeu? Diz que quem come calado come aqui, mais isso. Aqui. É grande, né? Ó, o produtor. Ai, era graúdo. Devagar, viu? Para o menino. Tinha que sobrar pra Formiga. Vou te ensinar e você vai devagar primeiro. Direita, viu, B? Quebra direita. Prende bunda. Quebra esquerda. Solta a bunda. Quebra direita. Prende bunda. Quebra esquerda. Solta a bunda. Prendeu? Agora vamos dar Vera pra frente agora. Pra frente. Vai. Quebra direita. Prende bunda. Quebra esquerda. Solta a bunda. Quebra direita. Prende bunda. Quebra esquerda. Solta a bunda. Quebra direita. Vai. Quebra esquerda. Solta a bunda. Ele tá parecendo que tá usando uma fralda. Tá com o quê, menino? Tá usando uma fralda. Pare com isso. Deixa o menino. Vamos de música, Siga do Grandão. Obrigado, viu, Formiga? Vamos de música? Bora, Siga do Grandão no palco da Atitude. A, agacha. B, se beija. C, se chupa. D, se desce. A, agacha. B, se beija. C, se chupa. D, se desce. Desce, desce. Olá! B, C, desce, desce. Eu gosto de suga! Cheira a família, é o polêmico que tá cantando, cantou a nossa música, né? Ainda tá aí. Tamo junto, um abraço, hein? Obrigado pela moral. Tamo junto, é o Bradão. Vem. Vamos brincar de escola. Eu falo, você escreve. Vamos brincar de escola. Eu falo, você obedece. A, agacha. B, C, beija. C, D, cê desce. A, agacha. B, cê beija. C, cê chupa. D, cê desce. Desce, desce. Ó, oh! A, B, C, D, desce. Não para. Não para, não, delícia. Arrasta o sofá, vem com o grandão, vem. Desce, vai, P1. A, B, C, D, desce, desce. Desce, não para, não para, não para, não para. Desce, B, desce, B. Postura de calma, ela me chama de amor. Postura de calma, ela me chama de amor. Hoje eu maceta, blogueirinha sem pudor. Se maceta. Hoje eu maceta, blogueirinha sem pudor. Ó, marinha de meter, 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 meter.
Vai cavalgando devagar, cavalgando gostosinho. Não para de cavalgar porque o macete é bonitinho. Cavalgando devagar, cavalgando gostosinho. Não para de cavalgar porque o macete. Eu vou na cavalgada, toda catamada, mal da surda. E lá também no canal do YouTube, corre lá pra você ver o swing dos meninos aqui, viu? A produção me falou que tava rolando um negócio de um Michael Jackson aqui antes de eu chegar. Um toque assim diferenciado. É, a gente larga como aí. Como é? A gente mete uns loops às vezes. Faz aí pra gente ver quem tá em casa, vá. Um negócio diferenciado, viu? Grandão. Me deixou sem palavras.
Cara, parabéns e o máximo respeito à sua banda, viu? Misericórdia. Swing totalmente diferente do que a gente já viu. Não, com certeza. Parabéns. A gente faz de tudo um pouquinho. Faz de tudo um pouquinho. Como mano. É o nome da Beck? Fafada Viola. Fafada Viola. É Beck, é guitarrista, é tudo esse cara, bicho. Tudo, cara, tudo. É... Fafá o quê? Fafada Viola. Fafada Viola. Chorado. Eu tenho minha Beck. Pô. É. Você é diferenciado, amigo. Você tem um swing do grandão que é diferenciado. Exatamente. Tem a Beck, tem sua banda, então... Tá tudo lindo. Tudo lindo. Tudo só lindo. Falta sacudir mais e mais e mais ainda. É isso aí. Sai Salvador, sai depois da Bahia. Depois daqui. Ah, estourou. Falar nisso, já fala, vida logo seu peixe. Número de contato pra galera que tá ouvindo a gente. Bahia FM Sul, no canal do YouTube. Quiser contratar vocês, faz como? Pega a peça. 71 93 55 6634. Ele apagou, menino. Fala. Meu empresário Ícaro, o índio. Insurgentes Produções! Insurgentes Produções. Um negócio desse assim eu não ia enxergar nunca. Conhecido como o índio. É? É, o índio. O índio manda chover. Exato. Caralho! Menina, esse menino é perturbado, viu? Fala de dar risada, fala de resenha. Chegou a hora do quadro Que Resenha. E a gente vai bater um papo com o João Dias agora. Bora lá? E chegou a hora que o Pedrinho gosta muito, que é a hora de dar muita risada no quadro Que Resenha. O nosso convidado de hoje é nada mais nada menos que João Dias, com mais de 19 mil seguidores. O cara faz stand-up nas redes sociais e, além disso, também é cantor. Já vai lançar um negocinho novo pra gente aqui no Atitude hoje. Mas vamos começar a bater um papo com ele? Boa noite, João. Tudo bem? Boa noite, meu preto. E como aí? Como é que você tá? Tranquilo, na paz. Graças rapaz, a Deus. Me botou pra dançar ali com o tornozelo barreado, quase que... A produção rapaz. Não me disse isso. É por isso que eu chamei você, mas se eu soubesse, ia mandar você fazer... Não, mas você foi aprovado. Foi aprovado. Quebrei aprendeu, aprendeu a fazer quadradinho. Aprendi de leve. É só praticar agora. Tá vendo? Meu filho, me conta como tudo começou na sua vida. Por que trabalhar com internet? Por que escolher o humor? Bom, vamos lá. Primeiro que, na verdade, eu sempre fui um rapaz extrovertido, assim, né? Sim. Desde a infância. Quando eu era criança, eu tive um canal no YouTube, que tinha 12 anos, mais ou menos, um canal de... Não era de humor ainda, mas sim. Só pra você ver que desde criança... Mas já criança, era, assim, desinibido nas câmeras, isso, não tinha vergonha, né? Desde criança, já saía nas câmeras, por trás das câmeras. Já tinha uma banda de uma bandinha, musiquinha sertaneja, assim, de amigos, né? Meus, isso. Ó. Um canal de skate. E aí, passou o tempo, fui crescendo, escola e tal, aí eu acabei me desligando um pouco disso. Aí, com o passar do tempo, essa nova era de rede social, sim, essa era de Instagram, apareceu vários influenciadores, vários criadores de conteúdo. E aí, o que foi que aconteceu? Eu falei, porra, eu já sou uma pessoa, assim, engraçada com os meus amigos, com as no pessoas dia do colégio. Dia. Por que que não começar a fazer pelas câmeras, nas câmeras? Verdade. Tá ligado? Me espelhei em muitos influenciadores daqui, vi eles conquistando coisas que eu também quero conquistar. Qual foi seu primeiro vídeo, sua primeira postagem? A minha primeira postagem, eu fiz um vídeo rapidinho comum no Instagram. Eu não vou lembrar agora qual foi o take, mas tem a ver com a pandemia, que foi quando eu comecei, lá para 2020. Isso. Já peguei o primeiro vídeo de março, né? Peguei uma referência das máscaras, a galera tava usando muito máscara. Eu fiz um vídeo engraçado assim, galera usando máscara dentro do buzu, fazendo careta por debaixo da máscara. Foi o primeiro, a partir dali. Foi o que viralizou. Esse viralizou. Passou. No caso, eu considero viralização quando as visualizações são maiores que a quantidade de seguidores. Sim, sim. Aí acabou. A galera, por mais que a galera não siga, né? A galera compartilha, comenta. Às vezes não segue você, mas compartilha porque se identifica com aquele vídeo, né? Isso. E aí, depois desse vídeo da pandemia, qual foi os outros vídeos assim, que você começou a fazer e entender que deu certo o negócio, eu vou começar a apostar mais no humor, nas redes sociais? Pronto. Aí, o que acontece? Eu fui explorando várias coisas, várias coisas. A partir do Instagram, eu fui lá e falei, vou fazer um canal no YouTube. Oh. Virei YouTube, fiz vlog, fiz pegadinha em Salvador. Tenho vários vídeos de pegadinha em Salvador. Cada como pegadinha é que tá seu maluca. Canal? Como é que tá seu canal? Meu canal tá o João Dias. Se você botar o mesmo corre arroba... lá, gente. Botar o mesmo arroba, já acha lá. João Z Dias. As redes sociais e o canal é o mesmo... Isso, então, arroba de, João Z Dias. Além de fazer o conteúdo pro Instagram, você também faz pro YouTube. YouTube, TikTok, Kawai. As quatro principais redes hoje. Eu tô hoje lá. Você tem quantos vídeos postados? No Instagram? Nossa, uhum. No Instagram são mais de 500 publicações. Mas ali mescla entre reels, entre feed, entre sim, foto, entendeu? Mas são mais de 500. Mas de trabalho assim, de stand-up mesmo? De trabalho, acredito que tem uns 400 reels ali, velho. É bom que você não para, né? Então não tá sempre postando. Toda semana é no mínimo 3 vídeos ali. Além de apostar na internet, gente, com humor, o cara também é cantor. Fazendo música aí, né? Como eu já te disse antes, quando era mais novo eu tinha uma bandinha, sim, então eu já tinha esse...
chamado pra música, podemos assim dizer. Já tem um pezinho lá. Mesmo quebrado assim, mas já tem um pezinho lá. Quebrado. E ele fez uma campanha nas redes sociais, gente, até chegar o dia de hoje, que essa música a gente vai lançar aqui na Bahia FM. E você que tá em casa, já pode correr também no Instagram da Bahia FM, ver o link lá da postagem pra você já baixar essa música, porque pensa em uma música gostosa que todo mundo amou e já vai ficar no repertório do Sinais de Semana da Bahia FM. Isso aí vai estourar. Antes de chamar a música, me conte como foi montar essa música. Rapaz, o que é que acontece? Eu já escuto funk há muito tempo, desde 2016, e aí fiz uma letra aqui, uma letra ali, fui escutando uns beats do YouTube, e aí acabou que a letra foi saindo, e aí essa música, pra você ter ideia, não era nem a minha principal, mas no ouvido dos meus amigos foi a melhor. Foi aí que eu, pô, essa daí vai ser a primeira, já vou sair com clipe, vai sair clipe também. Olha aí, música, clipe, o nome dela é Cicatrizes, não é isso? Cicatrizes. Por que esse nome? Bom, Cicatrizes é muito... O que fala na música é o meu passado e o que eu almejo no futuro. Tem muita coisa que eu falo na música que eu não tenho ainda, mas eu já estou profetizando que eu vou ter. Então, a cicatriz se trata do meu passado que eu vivi. Entendeu? Gostei. Hein? E vai retrata muita identidade de muitos jovens que vêm de comunidade. Muitos jovens que vêm de comunidade, que vêm de baixo, que tem um sonho de crescer. E muitos artistas também que vieram de baixo que hoje são grandes. Bora ouvir essa música agora lançando na Bahia FM? Começa. Cicatrizes na voz de João Dias. E agora, a gente que está aqui no YouTube, a gente continua batendo papo com o João. João, me conta, carnaval, produção me passou aqui que você fez vários vídeos nas ruas no carnaval. Como foi isso? Carnaval, juntei minha equipe da Publishal. Um salve para a rapaziada da Publishal aí, Raidinho, Eduardo. Tamo junto, Adenilton, Marcos Ian. A gente tem um grupo, né? E aí a gente falou, pô, carnaval tá chegando, vamos meter marcha nos conteúdos aí, velho. Pegar Na verdade, pegando esse gancho seu, eu estava conversando também com Priscila Moraes, que a gente fez um trabalho lá também no carnaval. E, Pri, qual é o conteúdo de hoje? O conteúdo do carnaval, ele é aleatório. Basta você sair na rua que tem conteúdo, não é? Na rua tem conteúdo. Como foi suas inspirações? Assim, o que é que você gravou nesse carnaval? Bom, a minha maior inspiração, por incrível que pareça, foi meu parceiro, Adenilton, que fazia parte da Publishal na época. Hoje em dia ele já está no patamar, já conseguiu melhorar. Então, graças a Deus. Graças a Deus. E aí ele faz entrevistas, estourou com entrevistas também, você já deve até ter visto, Adenilton Santana. Sim! Muitas entrevistas aí. Conheço. Parceiro meu. E aí eu falei, pô, vou fazer umas entrevistas, umas pegadinhas de uma forma diferente com a galera na rua, fazendo dancinhas do momento, zona de perigo. Fora do normal, né? Polêmico, peguei turista, peguei um bocado de gente. E aí eu falei, pronto, vou fazer isso na esperança de viralizar. E viralizou os vídeos. Teve muito vídeo, que teve muito engajamento. Que bom. A galera gostou muito. Que bom. E depois do carnaval, qual foi seus trabalhos assim, com as redes sociais, além da música? Bom, meus trabalhos depois do carnaval foi muito focado em divulgação de empresa. Eu não sei se você já viu, eu fiz um trampo com uma hamburgueria chamada Boutique Texana, que eu peguei hambúrgueres e fui no metrô para fazer uma pegadinha com as pessoas dentro do metrô. Chamava alguém para dançar, um desafio da dança. Quem dançar aqui vai ganhar um hambúrguer. Olha aí. E aí viralizou. Por que eu não vi isso para eu comer hambúrguer? Cara, eu amo hambúrguer, bicho. Esse aí, meu irmão. O vídeo tem quase 1 milhão de visualizações. Que massa. Rodou o Brasil todo, a galera gostou. E só fez um só ou já fez mais? Na verdade, eu fiz uma parceria com eles e a gente fez um bocado de maluquice, velho. Entrevista com a galera na rua, gritando no meio do shopping, da praça de alimentação, mostrando hambúrguer. E aí agora eu tô pra fazer um novo projeto. Na verdade, também a galera se identifica com isso, né? Uma forma diferente de divulgar as coisas. Acho que também os próprios microempreendedores de comunidade não tá apostando mais naquela divulgação padrão. Isso. De você só fazer aquela divulgação certa. Acho que o diferencial é que atrai, né? Tanto que 1 milhão de visualizações não é 1.000 visualizações. Não é pouca coisa, velho. E aí, o que é que acontece? Hoje tem um padrão de divulgação. Tipo, se você quer divulgar o seu negócio, os influenciadores basicamente gravam stories ali, um feed. E essa foi uma forma interessante de divulgar. Chegou no metrô, chegou no shopping. A ideia surgiu de você ou deles? Conjunto. A gente fez uma reunião, falou, vamos fazer dessa forma. Ótimo. Feito. Juntou tudo, ficou perfeito, velho. Que bom. E que através desse trabalho surja mais parcerias, né, João? Com mais. Porque quem trabalha com a internet, gente, é essa vida também. A gente, querendo ou não, por mais que a galera veja lá uma brincadeira, um stand-up, uma resenha, ou você mostrando o seu dia a dia, não deixa de ser um trabalho. Isso. Porque você tem que estar engajado todos os dias, você tem que estar bem todos os dias para poder trazer esse retorno para o seu público, né? Com e certeza. Como é que você lida com essa galera nas redes sociais? A galera fala com você, comenta, compartilha? Rapaz, o meu público, ele é bem engajado, a galera dá muita risada, tem o costume de postar histórias do meu dia a dia. Você recebe dicas?
recebo João, muita faça dica, isso, pô. João, faça aquilo. Sempre, sempre tem muita dica. Tem algumas que são inviáveis, aí acaba não fazendo, mas eu sempre agradeço por todas. A galera é muito bem engajada, eu faço stories muito do meu dia a dia, a galera gosta, dá dica e interage sempre. Você é casado? Sou casado. Esse relacionamento com as redes sociais atrapalha não, né? Muito é pelo contrário, eu tenho muito vídeo com ela que é viral. Tem um vídeo que tem mais de 300 mil visualizações. Oh. Isso é bom, no caso vocês mostram o dia a dia de casal também. Bem pouco. Ela é um pouco tímida para as câmeras, mas ela me ajuda muito. Poxa. Ela me ajuda. O que é bom, porque a galera que está seguindo vocês acaba querendo ver também como é, né? Sim, sim. O diferencial, o dia a dia de um casal, uma resenha, uma comédia, um stand-up. Exato. E é bom quando vocês se entendem, né, nesse trabalho. Claro, porque com certeza. Porque toda vez que você expõe a sua vida, que você tem a sua vida postada nas redes sociais, você está exposto a tudo. Isso. A ter muitas pessoas que gostem do seu trabalho e outras pessoas que não. Né? As pessoas que vão te elogiar e outras que não. Então você tem que ter uma base muito forte por dentro, né? Seja familiar, seja um namoro, uma esposa, justamente para poder te dar esse fôlego. E aí eu já te pergunto, nesse processo de redes sociais, de música, de pandemia, de tudo, em algum momento passou pela cabeça de João, cara, eu vou desistir. Essa não é minha vida, vou parar de rede social, vou parar de música, vou apostar em outra coisa. Então, eu acredito que isso passa pela cabeça de todo mundo que cria conteúdo e que faz algum conteúdo de música, qualquer conteúdo, criação de conteúdo, eu acho que isso passa pela cabeça de todo mundo, e sim, passou pela minha, mas como eu não sou sozinho, tudo que eu faço é compartilhado com ela, com meus pais, com meus amigos, então sempre que eu tenho esse momento assim, sempre tem alguém para me fortalecer. Então, nunca parei, desde quando eu comecei, toda semana, nunca deixei de postar um vídeo. E eu acho que é aí que está a persistência. Você criou um compromisso. Exatamente. Eu criei e você percebe que não é só pelo objetivo. Eu gosto do que eu faço. Sim. Tanto é que eu fazia isso, só que sem câmeras. Agora eu estou usando as câmeras. Na verdade, é o seu eu agora de uma forma mostrada. Exatamente. Né? Até porque também tem aquelas pessoas que vão lá, será que ele é assim mesmo? Né? Quem não te conhece, que acaba conhecendo através das redes sociais, vê os vídeos que as pessoas compartilharam, ou alguém que te marcou em algo, e aí começa a acompanhar, não sabe se realmente o João que é nas redes sociais é o João do dia a dia. Né? É normal esse julgamento. É normal. Se ele dá com isso, tranquilo, né? Com certeza. Inclusive, eu assisto algumas coisas de alguns influenciadores, e postando um vídeo é uma pessoa. Aí o que a gente faz? A gente vê os stories, vai ver o dia a dia para conhecer a pessoa. E comigo não deve ser diferente. A galera vê um vídeo meu e quer saber como é essa Sim. pessoa. Por isso que eu posto muito do meu dia a dia, para a galera me conhecer melhor, entendeu? Isso é importante. Você tem alguma inspiração? A inspiração que eu comecei a gravar vídeo, assim, que eu falei, pô, vou meter no Instagram. Sempre já falei isso, já falei para ele, inclusive, é Thiago Souza. Ah, Thiago, um amor de Thiago pessoa. Souza, já veio aqui várias vezes. Thiago, um beijo. Inclusive, tá fazendo sucessão agora. Tá fazendo sucesso. Na verdade, stand-up. Ele já era muito de rede social. Sim. E agora tá trazendo esse stand-up pro dia a dia, né? Ah, ele é fera demais. Ali foi uma das minhas inspirações, porque tava conquistando as coisas, ajudando a família. Aí eu falei, pô, é isso que eu quero. Mas tem outras inspirações também, do Ice, Leozito, Christian Bell. São referências para mim aqui na Bahia. E aí, na verdade, você vai pegando um pouco de cada influência, um pouco de cada inspiração, mas sempre com o seu toque, né? Do seu jeito. Jeito de João fazer as coisas. Exatamente. Sempre vou pegando um aquinho ali, juntando do meu jeito e soltando. Qual é a meta de João para aqui agora de 2023? O que é que João tá planejando? Tem umas metas anotadas aí para 2023, velho. Meta, se Deus quiser, vamos rumo aí a primeiramente 20 mil, que já estamos perto, mas até o final do ano eu almejo os 100 mil. Vamos bater esse 20 mil hoje, gente? Vamos bater? Vamos lá. Será que fala vai? Fala aí seu arroba. Arroba João Zé Dias. Gente, João, vamos lá. Z Dias, não tem erro. Se você não conseguiu entender, corre lá no Instagram da Bahia FM. A gente tá postando story agora, tá marcando ele. Vamos bater esse 20 mil hoje, sábado. Hoje. Lançamento de música, batendo os 20 mil. Pra galera acompanhar o seu trabalho. Perfeito, perfeito. Antes de encerrar, eu queria que você mandasse uma mensagem, João, para a quantidade de Joões que tem aí em Salvador, que sonham em ser um artista, sonham em ser um comediante, sonham em fazer stand-up, sonham em trabalhar com a internet e acaba desistindo nas primeiras dificuldades. Então eu queria que você mandasse essa mensagem de inspiração para essa galera. Minha família, o negócio é o seguinte: você que tem seu sonho, não desista. Tem uma frase de Usain Bolt, corredor mais famoso do mundo, que ele diz assim: eu treinei durante, se eu não me engano, foi 4 ou foi 5 anos a minha vida toda para correr 16 segundos, que é o tempo que ele levou para bater a meta e levar o ouro olímpico. Então, não é por você treinar, praticar e fazer as coisas 2 meses e ver que não teve resultado, desistir. Não é assim que a banda toca. Então, se você quer de verdade,
faça. Se é o que você gosta, faça também. Esqueça o julgamento, ninguém tá nem aí pra você. Foque em você e bora pra cima. Verdade, verdade. Quer mandar um beijo pra alguém, um abraço, agradecer, fica à vontade. Um beijo especial pra minha mãe, meu pai, meus irmãos, Dayana, que tá me acompanhando ali sempre, meus amigos de produção, que sempre estão me ajudando também, galera da Publishal, meu parceiro Ícaro Felipe, tamo junto, todo mundo que me apoia sempre, me dá moral, não me deixa desmotivar nunca. Vamos pra cima, tamo junto. Mais uma vez o arroba pra galera seguir com força, bater esses 20 mil hoje, hein? Segue com força, arroba João Zé Dias, e o Instagram musical é João Zezé Dias. Só acrescenta um Z, não tem muito erro, não. E você continua a gente acompanhando também o trabalho dele, as músicas vai estar tocando aqui no final de semana da Bahia FM, Cicatrizes, um sucesso. E com certeza vem muito mais trabalho de João com a gente aqui no Atitude e com a Bahia FM, né, João? Com certeza, espero ser chamado mais vezes aí, vamos pra cima. Eu vou levar ele agora com o pezinho do Dodói pra ir pro palco do Atitude e quebrar com a banda, bora? Bora, vamos nessa. Bora pro palco agora com o Swing do Grandão. Mais um quadro que resenha com o João Dias e essa música de trabalho que já vai tocar esse final de semana inteiro aqui na Bahia FM. Cicatrizes, João, sucesso, viu? Volte mais vezes, a Bahia FM, a Atitude é sua casa. E depois a gente vai marcar outro desafio pra você quebrar e amassar aqui, porque o quadradinho, você me enrolou, viu? Vamos voltar com música? Vamos sim. Vamos, quebrar e amassar? Mais um pouquinho? Vai, vamos começar com você, ó. Eu posso sair ou fico? Não, você não, pode ficar. Você ouvir a voz. Você tá melhorando assim, menino? Me olha assim não, viu? Ainda com a voz, você pode ficar. Como é que a gente faz no show? Faz, Cicalize. Terminamos já faz um tempo e se trombamos no rolê. Terminamos já faz um tempo e se trombamos no rolê. Então não sufoca, sonhando meu pipi. A pipa que é minha e eu dou pra quem quiser. Então não sufoca, sonhando meu pipi. A pipa que é minha e eu dou pra quem quiser. Hoje eu tô de boa, hoje eu tô na sucessão. Agitagem, me bota suave, suave. Vem ver o seu gostoso. Gostou, pio, pio, pio. Gostei, gostei. Gostei, swing diferenciado, Swing do Grandão, bicho. Diferenciado demais. Vamos mais música? Vamos mais bora. Música, swing vamos do mais Grandão música, no palco da Atitude. Vamos lá. Festinha do Uda, véi, é festinha do Uda, ó, ó. Chama os parceiros, novinha vem também. É festinha do Uda, véi, é festinha do Uda. Vem, vem. Chama os parceiros, novinha vem também. Vai começar logo o dia. Vai, toma, toma, toma. Vem, toma, toma, toma. Festinha do Uda, véi. Chama os parceiros.
agonia, velho. Oh, derrama na cara dela. Derrama. Tentando me comportar ali do fundo, mas não consigo não. Dá vontade, hein? Vocês são barril, viu? Obrigado. Máximo respeito, máximo sangue do grandão, viu? Amei demais vocês. E apareça, sucesso. Viu? Não, Taone me leva. Vai em Paripe lá, né, no 04, pra gente fazer uma agonia. Nada, ela vai chamar você. Não me chama pra nada. Meu filho, muito obrigado pela presença. Obrigado antes você, de encerrar, filho. Mais uma vez, número de contato, contrato, redes sociais... Pra galera seguir o trabalho de vocês, seguir vocês, seguir os meninos, aproveite. É isso aí, a galera quiser seguir a gente nas redes sociais, arroba swing do grandão, o meu é arroba udacantor, tá bom? O telefone de contato é 9356-5534, tá certo? Ô bichinho, toda vez que ele vai ler o negócio é só... Opa, lá. Opa, fala aí, menino. Tá vendo, aqui ao vivo, aqui a gente fala assim mesmo. 9355-6634, meu produtor. Tá bom? Estamos juntos sempre. Insurgentes Produções é o Índio. Ó, esse momento, antes de encerrar, é o Índio, não? É o Índio. É o Índio. Cara, é gato. O Índio manda chover. Índio manda chover. Caralho! Índio manda chover. Vai, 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 vai! Índio manda chover. Dinheiro, né? Ele que manda. Filho, eu não vou encerrar, a produção já tá me apertando ali, mas eu não vou encerrar antes de botar você pra quebrar. Eu quebrar, meu Deus do céu, pai. Opa, aí, Fabinho. Swingueira, quebra. Você faz, depois eu faço, vá. Aquela que você não fez sozinho. Aquela que a gente faz no show. Vou meter, sim. Vou meter. Um, dois, um, vá. Dois, três. E... As antigas são as melhores, poxa, não? Poxa, bicho, você é maluco. Eu não sou velho, não, mas eu gosto. Filho, obrigado, viu? Que agradecer, mandar um beijo pra alguém, fica à vontade. Mandar um beijo pra minha mãe, pro meu pai, especialmente pra você. Muito obrigado a todos vocês. Rapaziada, Dom Avelar, Jardim Esperança, Nova Brasília, Jaguaribe, São Marcos, Pirajá, né, Fá? Como é que tá a agenda? Vai ter Cajazeiras, agora? Sozinha, sexta-feira vamos estar lá no JL Music. Ontem você tava no JL, e hoje, sábado, você tá onde? Hoje, sábado. Hoje está lá no Depósito 04 também. Domingo. Domingo vamos estar lá no Johnny, né? Boteco do Johnny. Boteco do Johnny, um beijo. Eu tô devendo a presença lá. Vai lá, que é coisa... Tô devendo. Lá as coisas é quentes. Um beijo. Alô, Johnny. Alô, Joba. Tamo junto, Cajazeira. Tamo junto. Tá preparando algum audiovisual, algum clipe, alguma coisa? Sim, mais rápido possível. Provavelmente esse mês aí já deve sair as coisas. Por favor. É, Ícaro tá trabalhando pra isso aí duro. Trabalha, Ícaro. O índio tá... O índio... Manda ele botar o dinheiro. O índio é... Índia Barril. Meu filho, muito obrigado. Desculpa as brincadeiras. Não, que é isso. Vamos, formiga. Meninos, desculpa, viu? Qualquer coisa. Volte, passou vergonha, não. Você fez bonito. Você fez bonito. Tá bem. Tava de fralda, mas tá tudo bem. Não, importante. Você cagou todo mais louco. O grandão também te botou pra quebrar. Tá vendo aí? Beck maravilhoso. Ai, sucesso, viu? Meninos. Opa, que perturbado. Obrigado, viu?
Volte sempre à casa de vocês. Abuse Tawane, abuse o índio. Pronto. Se você quiser, assim, quero voltar na atitude, Tawane resolve. Pronto, então esquece. Pode abusar. Ah, vou abusar. Viu? E você que está em casa, muito obrigado pelo carinho de sempre. Se Deus permitir, sábado que vem a gente volta, quebrando e amassando aqui com atitude. Hoje foi uma delícia, teve aqui resenha com o João Dias. Teve quebrando muito aqui no palco, com o swing do Grandão. Então já sabe, né? Tô suado, sábado só tá começando. Vou sair daqui pra alguma revoada hoje. Esqueça tudo. Tchau, tchau. Até sábado que vem. Bora quebrar a maçã. Vamos embora, música do Swing do Grandão. Eu fico atrás. Fica, bebê. Fica, bebê. Fica, bebê. É do Grandão, bebê. É pra estourar o coração. É o Grandão. Swing do Grandão. Fica de quatro olhando pra mim, bebê. Vai, vai. De quatro olhando pra mim, velho. Vai, vai. Fica de quatro olhando e pina isso. Vai. Fica de quatro olhando pra mim, vai! Eu fico atrás, só. O nome do produto é Insurgente para o Sol, bebê! Esquece coração, vai, vai, vai! Eu fico atrás, só raça! Eu fico atrás, eu fico atrás, eu fico atrás! Viola, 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 viola! Fernanda, deixa! Gabriela, deixa Gabriela, deixa Fernanda. Deixa eu dar uma roçadinha. Nossa, dá uma roçadinha, deixa eu dar uma roçadinha. Dá uma roçadinha, deixa eu dar uma roçadinha. Dá uma roçadinha, deixa eu dar uma roçadinha. Vai, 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 vai. Eu fico atrás, só Grandão. Valeu! Atitude! É o Grandão.